Direitos do Cidadão. A Prefeitura de Araçatuba está obrigada pela Lei Municipal nº 4.337, de 1994, a destinar 3% da área total de locais públicos, como teatros, cinemas e campos de futebol, a deficientes físicos. Os espaços reservados devem ser de fácil acesso, às margens do campo ou, preferentemente, na primeira fileira. O cidadão informado conhece seus direitos. Saiba mais em www.câmaraaracatuba.com.br. Realização: Câmara Municipal de Araçatuba.